vai ficar no prejuízo. Olha aqui, olha aqui. Vai ficar no prejuízo, ó. Me prova que você não gosta de agasalhar. Falei, né? Pelo amor de Deus. Toma, machada lourinha. Você entendeu? Se não entendeu, vai se fuder. Me larga, abacaxi do caralho! Escuta aqui, filho de uma cadela. Mentiu? Tu é um beta! Tu é beta, cara! Acorda! Você é muito beta, velho! Pô, você é maluco! Pai! Eu vou botar o dedo na tomada! Tá fudido, meu parceiro. E o Pix? Bloqueado. O que eu fiz, desgraçado? Pega a tampa aí, viado! Foi filha de uma puta do caralho. Nossa! Toma! Pega no meu pau! Tá porra, menor! Já agarro pela cabeça, eu tô com toda a minha força! Eita porra! Темная ночь, только пули свистят по степи. Только ветер гудит провода. Ô Marcelo, me empresta R$100. O quê?